cabelo, comi um pedaço do meu. Não tem problema. Falei em você hoje à tarde com o Fernando Pires. Como? Eu falei pro Fernando Pires. Eu falei que nós estávamos conversando sobre você com o maior amor, maior respeito, maior carinho, com a Ornella Venturi. A gente tá sempre se falando. Uma pessoa maravilhosa. Mas sempre coisas boas, né, Roberta? Você sabe essa capa que você tá com ela, é da Ornella Venturi? É da Ornella. Ela me deu uma de presente. Obrigada. Muito obrigada, Ornella, linda. Daqui a pouco vou pensar que nós somos irmãs gêmeas. Porque eu tava mandando, eu pedi pro Fernando fazer esse sapato, falei... Roberta vai enlouquecer. Olha lá no vídeo. Com certeza. Olha essa parte, Fernando Pires. Você vai cantar o Morena? Morena, você me chamou tanto de Morena. Rainha Morena. Um dia pintou a inspiração em homenagear com o maior carinho o homem brasileiro e eu coloquei na hora Morena. Alô, atenção, homens, homens, homens. Olha aí os homens. Homens, faz favor de fazer o mesmo auê que as mulheres fazem. Mulher não faz barulho, mulher não, só homem, quero ver se vocês são homens. Essa homenagem pra vocês, lindos. Mulher é mais efusiva, né, Roberta? Mulher, totalmente Moreno emoção. Com Roberta Miranda. Oh.
antiga. É coisa agora antiga. Não tem nada demais eu achar você lindo. Você tem uns olhos lindos. Você é o típico moreno brasileiro. Mas é gracinha. Verdade, é uma gracinha. Mas muito gente, bonitinho. Teve gente que veio aqui e gostou de um que estava lá, mas mudaram, acho. Gostaram de um que estava ali na... Como é o nome dessa... Nessa grua? E disseram, nossa, é grua, você já... É grua. Olha, com todo respeito, eu acho você muito bonita, tá bom? Fernando! Não, sua esposa não... Você é casado? Não precisa ficar com esse homem, eu só acho você bonita. Gente! Mesmo porque meu coração já tem dono. Olha, fica um pouquinho aqui. Tá bom. Sabe por quê? Hoje nós estamos fazendo uma concorrência danada.